Ora, sejam bem-vindos aqui a este paraíso do Alto Douro Vinheteiro. Peso da Régua ficou para trás. Já estamos aqui na Nacional 222, em direção ao Pinhão. Aqui está o Rio Douro. Fantástico, muito bonito esta zona. Aqui é um cenário mesmo espetacular. Fica aqui então uma vistazinha do Pinhão. Lá aqueles chocalcos ali mesmo espetaculares. E o comboio passa ali mesmo num tornelzito. E vamos lá então aqui. São João da Pesqueira. Vila Nova de Foscoa. Agora deixamos o Douro para trás. Começamos a embrenhar-nos nestas vinhas, nestes calcos, na Rota do Vinho do Porto. Aqui já começa a ser mais engraçadinha, começa a ter assim umas curvinhas mais exigentes. Aqui, como é andar sempre na nossa mão o melhor possível, porque passam aqui muitos caminhões, trânsito complicado, a estrada é estreita. Eu vou tentar. Está ali a trabalhar. Mesmo bonita aqui a zona. Agora vamos ter aí São João da Pesqueira, 16 km. Ver se eu me vou conseguir manter sempre na Nacional, acho que não vai ser difícil. Isto é espetacular aqui. Ali uma paragenzinha. Já está aqui marcada no GPS para ver se mantenho sempre na estrada. E vamos lá. E agora é sempre assim com estas paisagens típicas aqui do Alto Douro e com as vinhas. Espetacular, não? Muito fixe. Estamos a chegar a São João da Pesqueira e cá está São João da Pesqueira. Muito bonito, sem dúvida. Para já, a Nacional 222 leva aí o thumbs up, porreirinha, paisagem espetacular. Eu acho que isto deve ser bonito em qualquer altura do ano. Agora na primavera temos aí as vinhas a florescer, temos aí as árvores de fruta aí em flor. Torna-se muito bonito, mas acredito que isto no outono, no verão, seja sempre espetacular. Se bem que isto no verão deve ser aqui uma tosta, deve ser um calor. Por isso aqui, se calhar, uma altura mais não tão no verão, no outono, primavera, será a altura ideal. Aqui o Val, espetacular. E até onde a vista alcança, estão os terrenos cultivados. Ainda continuo na Nacional 222. Esta parte aqui em curvas, quilómetro 186, é espetacular. Aqui o Alcatrão melhorou significativamente. Está muito melhor, mais perfeitinho. Agora olhei ali para o GPS, já vi que esta curva é daquelas. Não.
A Estrada Nacional 222 termina em Almendra. Eu acho que tem lá uma plaquinha. Vamos passar lá. E agora sim, já estou em Vila Nova de Foscoa. Cá estamos em Vila Nova de Foscoa. Fico uma rotundinha maneira. Museu aqui para a direita. Almendra também. Ali em cima, no topo, o Museu do Coa. É um lugar que merece uma visita. Está ali num local espetacular. Passar aqui o rio. O rio Coa. Cá está ela, rio Coa. Museu ali no topo. Paisagens encantadoras. Muito bonita esta parte aqui. Mesmo espetacular. Sim senhor. Aqui este lugar magnífico, bonito. Trás-os-Montes é sempre encantador. Espero que o vídeo faça aí justiça a esta beleza. A estradinha também é muito bonita. Muito boa. Se bem que as zonas com Alcatrão já merecia aí um restaurozinho. E ainda temos... Não, já acabou. 222 terminou. E aqui temos uma plaquinha a assinalar o fim da 222. Cá está ela. Final da 222. Aqui muitos colegas aí do Motovlog. E é assim, meus amigos, obrigado por assistirem aqui a mais um vídeo da Peso da Régua aqui até Almendra, o fim da Nacional 222. Uma estradinha com paisagens espetaculares, deslumbrantes. Obrigado por assistirem, obrigado pela vossa companhia, um grande abraço e até o próximo vídeo.